Nos livros, o uso de objetos metálicos como clipes, grampos e marcadores de página ainda é bastante comum. O hábito que ainda mantemos pode causar sérios danos. Primeiro, pelo metal oxidar com o passar do tempo, transferindo para o objeto as reações dessa oxidação, especialmente pois os principais itens metálicos que lidamos no dia a dia não são confeccionados em metais nobres, que possuem um potencial reativo baixo. Normalmente, clipes metálicos, por exemplo, são confeccionados em arame de aço galvanizado, que reage quimicamente em contato com umidade. E a umidade relativa do ar em grande parte do nosso país é bastante alta. Dessa forma, itens metálicos constituídos nesse material ou em outro que não seja em um metal nobre, em pouco tempo apresentam sinais de oxidação. E essa oxidação se transfere para o papel, que é higrostático por natureza, ou seja, absorve a umidade e o que tiver nela, no caso, a oxidação. Assim, inicia-se o processo de rompimento da fibra do papel, e em determinado momento se rompem de vez, podendo levar à perda do suporte. E perda é um dos danos mais graves que um item pode sofrer. Em um livro, a extensão do dano pode ser ainda maior, já que essa pode se transferir de página em página continuamente. Ainda que se utilize um marcador, por exemplo, feito em metal nobre, ele gera dano, na verdade um outro tipo de dano. Normalmente, o peso do metal nobre é bem superior que o de materiais menos nobres. Se um metal não nobre gera tensionamento nas fibras onde é colocado, imagina um metal ainda mais pesado. E essa tensão vai criando uma marca no local, que pode vir a se transformar também em uma área de perda. E você? Tem o hábito de colocar objetos metálicos nos seus livros? Repense sobre esse hábito. E sempre que possível, remova metais das encadernações.